Após o lançamento de Ace Combat Assault Horizon para PS3, Xbox 360 e PC, a fanbase da franquia estava dividida. Uma boa parte dos jogadores das antigas não gostaram das inovações que o jogo trouxe, e uma outra parte que nunca tinha jogado havia gostado muito bem do sistema DFM. Então, decidiram lançar Ace Combat Infinity, um jogo que voltou às origens da franquia, mas infelizmente ele fechou alguns anos atrás já. No vídeo de hoje, estarei comentando de uma maneira mais diferente como é que foi, não sendo uma análise, mas um resumão de toda a experiência de gameplay, para os jogadores que nunca jogaram saberem como é que funcionava, e para os jogadores mais antigos relembrarem um pouco também. Então, vamos lá! Ace Combat Infinity, na verdade, ele não foi um jogo pago. Ele, na verdade, era um jogo free to play, exclusivo para o PlayStation 3, e você tinha que baixar o jogo pela PlayStation Store. O jogo ele foi fechado em 2018. Ele também teve seu objetivo para arrecadar os fundos para o lançamento de Ace Combat 7 e também fazer um teste com a Namco, já que eles pediram de fazer pegar várias franquias famosas que eles têm, como Tekken, Soul Calibur, e testar a fama entre elas para ver como é que estão. E agora que eu expliquei um pouquinho aqui, essa foi um pouco da introdução, vamos falar um pouco da gameplay, de como que era o jogo. Ace Combat Infinity, a gameplay dele, volta às raízes do que conhecemos na franquia, mas dessa vez com algumas novidades, principalmente na parte do sistema free to play. Vamos começar da parte mais simples. Uma novidade que nós tivemos em Ace Combat Infinity foi o sistema de Data Link. O que era esse sistema de Data Link? Era um sistema que, dependendo do tempo da missão, você acabava pareando o seu Link com o outro jogador, e então você conseguia destravar uma certa de uma habilidade pré-determinada pelo jogador durante a missão, tanto no offline e no online. Por exemplo, eu coloquei uma skill que aumenta a mobilidade. Assim que acontece o Data Link, a skill pode ser ativada. E uma outra novidade também que tivemos em Ace Combat Infinity e acabou sendo mantida em Ace Combat 7 foi a árvore de aeronaves. A árvore de aeronaves funcionava da seguinte maneira: ela é uma árvore que ramificava várias aeronaves e partes, onde você conseguia elas jogando pelo modo co-op. Mas como você conseguia elas, Nelo? Você simplesmente comprava e pronto, ia pra próxima? Funcionava da seguinte maneira: você tinha uma aeronave que você começava e você tinha que ficar acumulando pontos de experiência para conseguir desbloquear aquela aeronave. E aí, como você conseguia isso? Jogando online, como eu falei anteriormente. Assim que você conseguisse te pegar a quantidade certa de experiência, você desbloqueava o nível inicial dela, a primeira compra. E aí, a primeira compra, você comprava a aeronave e ela não vinha com tudo, você tinha que upar ela. E também, pra quando você upava, você conseguia ir desbloqueando outras armas especiais e upando os status das aeronaves. Caso você comprasse uma peça, você podia equipar a peça na sua aeronave, que ela podia melhorar alguma coisa dos status de sua aeronave. Por exemplo, mobilidade, ter mais uma melhora na mobilidade do míssil, mais velocidade, entre outros. Além que quando você chegava mais ou menos no nível 5, você tinha duas opções. Você poderia simplesmente usar o level cap, que era um item que deixava o upgrade de graça e você poderia upar a aeronave do nível 5 para o 6, ou você gastava uma grana um pouco maior e continuava upando a aeronave. Cada vez que você upava a aeronave, você conseguia desbloquear algum nickname relacionado a ela. Caso fosse uma aeronave de evento e fosse de alguma aeronave antiga da franquia, como por exemplo, estou upando o Su-37 da Rena, você desbloqueava nicknames relacionados àquele jogo que apareceu. E também, quando você chegava em certo ponto, você tinha seu progresso travado, pois você precisava alcançar um certo ranking, que eu irei mencionar mais pra frente. Além de que também você tinha um limite de coisas que você podia pesquisar ao mesmo tempo, que no caso você podia ter o limite de 3. O 3 aeronaves, uma aeronave, uma peça e uma arma especial, apenas uma arma especial, e caso você tivesse apenas um item sendo upado, aquele item era upado rapidamente. E agora vamos falar aqui da parte do rating do jogo. O sistema de rating em Ace Combat Infinity funcionava da seguinte maneira: quando você entrava numa sala online,
Ao lado do seu nickname, você via um número, normalmente começando por 1500. Esse sistema de rating funcionava para dividir o nível de habilidades do jogador. Se o jogador era muito habilidoso, pouco habilidoso, etc. E quanto maior o número do seu rating, era melhor você era um jogador. E caso menor fosse, você era um jogador ruim. Como que funcionava para você aumentar o seu rating? Normalmente era sempre você tinha que ganhar partidas ou ficar ganhando o MVP. Mas tinha uma galera que simplesmente se abusava desse sistema de rating, que eles faziam o seguinte: eram jogadores que tinham um rating muito alto, mas simplesmente eles iam em salas de pessoas novatas e ficava roubando algo delas, pegava aeronave mais avançada, tipo uma aeronave nível 10, enquanto os novatos estavam com um F4 nível 1. E aí simplesmente a pessoa começava a ficar ganhando cada vez mais ponto. E isso acabou influenciando em uma parte da comunidade em que muitas pessoas começaram a fazer isso. Mas então começou uma espécie de caça às bruxas para esse tipo de gente também. Agora vamos falar do tal do sistema de rank. O que é esse sistema de rank? O sistema de ranking é um sistema de rank que a gente vê desde Ace Combat 2. Basicamente, cada vez que você ia upando seu nível dentro do jogo, maior seu rank, por exemplo, coronel, brigadeiro, general, essas coisas. E quanto maior seu rank, mais aeronaves você podia pesquisar na árvore de aeronaves. Mas não era algo que afetava totalmente assim, ah, meu ranking é muito alto, olha só gente, eu sou um jogador muito bom, etc. Era mais algo para se mostrar e para você pegar as aeronaves. E era algo bem rápido até você conseguir upar até um certo nível, porque daí você conseguia pesquisar toda a parte das árvores da aeronave. E agora vou falar da parte mais polêmica do jogo, que é o sistema do combustível. O sistema de combustível foi a coisa mais polêmica em Ace Combat Infinity, algo que muitos jogadores, se não a grande parcela, reclama até hoje. Mas Nelo, o que é esse tal sistema de combustível? É igual Ace Combat 2, onde você voava com a aeronave e ela explodia do nada, ou simplesmente falhava a missão? Não! O sistema de combustível, na verdade, funcionava como um sistema de energia. Vamos explicar. Similares a jogos como Arknights, o Ace Combat Infinity, ele tinha um sistema de combustível, onde você, cada partida, consumia um combustível. E você tinha dois tipos de combustível. Você tinha o Stocked e o Supply. O Supply era um combustível que você recarregava durante um tempo, mas ele demorava 4 horas, e você podia ter no máximo, por um tempo, 3. Depois eles colocaram que o máximo podia ser 6 até o final do jogo, e depois do final do jogo ficou eternamente 6 combustíveis. E o Stocked é simplesmente o combustível que você fica estocando enquanto você consegue por drops, fazendo desafios ou simplesmente comprando. Cada vez que você fazia uma partida, ele gastava de 1. Quando você gastava os 3, você era forçado a gastar todo o seu Stocked Fuel. Mas e assim que acabasse todo o seu combustível, simplesmente você não podia jogar. Mas Nelo, o Infinity tinha uma campanha, você tinha que usar combustível lá também? Sim, você tinha. Inclusive, isso foi uma coisa que eu vou comentar mais pra frente, foi algo que deixou muita gente emputecido. Porque na modo história, você tinha duas maneiras. Ou você gastava seu combustível, que você podia estar jogando online, etc. Ou você simplesmente o comprava, pelo preço da PSN americana que eu tenho, por 20 dólares, todas as 8 missões da campanha. E isso foi algo que deixou muitos jogadores emputecidos. Agora vamos para a última parte, que são os contratos. Os contratos do jogo eram uma mecânica mais ou menos que funcionava como um premium daqueles jogos gratuitos, que você compra um negócio e você consegue ter mais vantagens. Os contratos funcionavam da seguinte maneira: você tinha dois. Os contratos para créditos e os contratos para XP. Na época da beta, tinha um contrato que fazia com que aparecesse missões especiais, que eu irei falar logo logo. Quando você usava um contrato para o dinheiro, você conseguia ganhar mais grana, como o próprio nome diz, enquanto o XP aumentava o seu número de XP. Só que eles duravam por um tempo, e sim, você podia ficar acumulando, ativando vários contratos para deixá-los dando mais tempo, tipo, podia simplesmente ativar 3 contratos e ficar um dia inteiro jogando com aquilo ali ativado. E os contratos também você podia obter comprando eles, dropando, fazendo desafios e etc. Agora, finalizando a parte da gameplay do jogo, vamos falar aqui dos modos de jogo. Então, simbora!
Os modos online de Ace Combat Infinity eram divididos em quatro, eu estarei falando de cada um individualmente, que eram o Online Co-op, Team Deathmatch, Naval TDM e o Ring Battle. Começando pelo Online Co-op, que era o modo que basicamente permaneceu por toda a vida do jogo. O modo Co-op funcionava da seguinte maneira: você e mais 7 jogadores eram divididos em dois esquadrões, Alpha e Beta, cada um contendo pelo menos 4 jogadores cada, sendo que você podia definir o número de jogadores, se eram 8, 6 ou 4. E aí começava basicamente você escolher uma missão, e aí os jogadores tinham que se ajudar, mas em uma espécie de uma competição de pontos, para ver quem era o time que conseguia mais pontos. Dentro disso, que era algo que tem todos os modos, existia o MVP, que era o melhor jogador da partida. Normalmente o MVP, independente se o time ganhou ou perdeu, era o cara que ia acabar levando mais pontos. E aí era basicamente isso. E junto no co-op, você também tinha o modo de Special Raid. O que era esse Special Raid? A Special Raid era simplesmente a aparição de uma espécie de um chefe que você não podia selecionar normalmente quando criasse a sala, ela aparecia aleatoriamente. Que eram normalmente o Aigaion, a Excalibur, o Solg, Stonehenge. E você tinha que simplesmente, e você e a equipe tinham que cooperar para destruir aquele chefe. E no modo co-op, o rank máximo de missão que as pessoas conseguiam mais pontos era S. E o foco das missões de Special Raid era simplesmente conseguir o rank S. As missões de Special Raid também eram divididas em 4. Normalmente a primeira, que era uma versão simples com a cor original do chefe, uma versão vermelha, que era um pouco mais difícil de se encontrar, uma versão dourada do chefe e a versão preta. A versão preta normalmente costumava aparecer super aeronaves e o chefe era super resistente, era algo que só jogadores com um bom nível de jogo e um nível alto de aeronaves conseguiam enfrentar. Um dos maiores problemas que nós tínhamos durante os modos de Special Raid eram os pessoal que ficavam usando aeronaves de bombardeiro, principalmente na missão do Aigaion, e ficava indo em cima deles e ficava jogando bomba pra simplesmente ficar pegando ponto e acumular uma grande quantidade de dinheiro. E isso acabava acontecendo com na sala justamente de novatos e as pessoas não conseguiam jogar direito, pois o cara simplesmente roubava todos os alvos e ninguém conseguia pegar nenhum ponto, e o cara simplesmente chegava e tirava uma foto no Facebook e botava no Facebook falando: olha como eu sou um bom jogador, galera, olha só. E já nas missões normais, outro problema que nós tínhamos também é que logo depois de um tempo, vários outros tipos de missões foram adicionados. Só que existiam algumas que tinham uma grande quantidade de alvos ar-terra. Simplesmente o que acontecia? Algumas pessoas pegavam aeronaves que tinham uma espécie de equipamento quebrado de propósito e ficavam indo nessas missões e ficavam roubando o alvo de todo mundo, e acontecia a mesma coisa que tinha nas missões Special Raid. O cara ficava tirando foto e mostrando: olha como eu sou um bom jogador! E isso acabou gerando um problema que eu vou mencionar provavelmente mais pra frente. Agora falando sobre o modo Team Deathmatch. Team Deathmatch foi um modo que foi adicionado um pouco mais pra frente no jogo, que funcionava de uma maneira similar ao co-op, mas como o nome diz, é um Team Deathmatch, onde equipes de até 4 jogadores enfrentavam uns aos outros em mapas específicos. E aí, para você ganhar da equipe inimiga, você tinha uma espécie de uma barrinha que ia crescendo, que ia contando a pontuação. Caso a barrinha de uma equipe chegasse no máximo, aquela equipe era considerada vencedora. E caso o tempo acabasse, iria contar a maior barrinha. E também nós tínhamos uma variante do Team Deathmatch, que era o Naval Team Deathmatch, que nada mais nada menos adicionava frotas para os jogadores defenderem. Caso a equipe oposta destruísse a sua frota, era vitória para eles. Mas a frota não era algo tipo: ah, vou tacar 2 mísseis e explodiu, legal, tô muito feliz. Não, era uma frota bem duradoura, e você tinha que saber dividir a galera que ia ficar interceptando os alvos que tentavam atacar a frota, enquanto os outros tinham que tentar impedir. E também agora vamos falar do último modo, que é algo mais simples, que é o Ring Battle. Ring Battle foi um outro modo que adicionaram e não foi assim tão popular, que era um modo onde você tinha que passar por dentro de anéis,
similares ao tutorial que a gente vê em Ace Combat 5. E no caso, você tinha dois modos, um que simplesmente as pessoas ficavam voando dentro dos anéis, e tudo bem, e a outra em que você podia enfrentar os seus oponentes. Esse modo, o vencedor era uma equipe que conseguia coletar mais anéis, sendo que você podia roubar os anéis da equipe oponente, que eles mudavam de cores, sendo amarelo a neutra, azul pego pelo seu time, e vermelho pego pelo time inimigo. Agora vamos falar da parte do desenvolvimento de Ace Combat Infinity. Ace Combat Infinity, ele foi anunciado no ano de 2013, sendo planejado para lançar no fim do ano. O primeiro anúncio que tivemos foi num site em qual mostrava um teaser escrito: "Aquele dia, os céus caíram." Eles então se dividiram para criarem o novo céus. Assim que anunciaram o primeiro teaser de Ace Combat Infinity, foi anunciado que o jogo seria um jogo free to play exclusivo para PSN do PlayStation 3. E aí então anunciaram que teríamos uma beta no fim do ano e o lançamento programado para o final do ano de 2013. Assim que chegamos no mês de novembro, eles lançaram a primeira beta e tiveram o anúncio de que o jogo acabou sendo adiado mais ou menos para o final de dezembro. E a primeira beta do mês de novembro, ela foi lançada exclusivamente para a PSN japonesa, mas no mesmo dia a beta acabou sendo fechada. Eles não deram exatamente qual foi o motivo claro, mas eles anunciaram que iam lançar uma segunda beta aberta em dezembro, ainda para exclusivo da PSN japonesa. Após a segunda beta da PSN japonesa ter sido fechada, que teve um tempo de duração bem maior, avisaram que o jogo foi adiado para 2014, mas sem data definida. Então, no início do ano de 2014, nós tivemos uma beta, dessa vez mundial, que durou de novo apenas algumas semanas. Então anunciaram o lançamento do jogo mais ou menos para maio de 2014. E nesse período eles comentaram algo que eu falei anteriormente, de que o modo campanha não seria necessário gastar combustível. Então chegamos no lançamento do jogo, que foi lançado primeiro no Japão e uma semana depois nos Estados Unidos. E foi aqui o jogo, você precisava sim gastar combustível para jogar o modo campanha. E você também precisava, se você quisesse avançar para a missão 3 em diante, você tinha que gastar créditos. E era coisa assim, 150 mil e simplesmente ia progredindo. Ou seja, se você quisesse conseguir, ou você ficava jogando, só que teria que sacrificar o upgrade de suas aeronaves para conseguir comprar as coisas da campanha, ou se não, você simplesmente tinha que comprar o passe de 20 dólares, que era o passe que você podia ficar jogando a campanha toda vez ilimitada. Logo após o lançamento do jogo, um mês, dois meses depois, nós tivemos a adição de um sistema que começou a mostrar o gacha. E temos as três divisões: a primeira, a de drop, que a de drop é simplesmente quando você termina uma partida, você consegue algum prêmio, sendo combustível, aeronave, etc. O segundo, que simplesmente são as recompensas de desafio, sendo que o primeiro aeronave que lançaram foi uma variante do Morgan, o Block Morgan, que ele simplesmente era uma versão mais fraca do mesmo. E a terceira, que deixou muita gente irritada, mas também deixou muitas pessoas no modo muito competitivo, eram os torneios ranqueados. Os torneios ranqueados funcionavam de exata maneira do torneio. Cada prêmio ficava na pontuação. Normalmente, os melhores prêmios eram de 1000 para baixo, ou seja, você tinha que ficar entre 1 a 1000. Mas, algum tempo depois, eles decidiram piorar e deixaram as aeronaves apenas para 200 primeiros. De início, a primeira aeronave que nós tivemos de drop foi o F-14 Zipang, do Ace Combat 5. Primeira aeronave de torneio foi o F-14 War Dog. E o primeiro aeronave de desafio foi o Block Morgan. O F-14 War Dog, ele era de recompensa para os 1000 primeiros colocados do torneio. Sendo que o torneio foi uma confusão quando estava terminando, quase ninguém conseguia mais subir. E também o torneio depois eles pioraram, começaram a deixar as aeronaves que as pessoas mais queriam apenas para os 200 primeiros. Além dos prêmios de aeronave, nós tínhamos outros prêmios também, como emblemas, nicknames, créditos, entre outras coisas. Após alguns anos do jogo, mais ou menos na metade da vida dele,
adicionaram algumas aeronaves que eram muito populares entre os fãs da franquia, começando pelo Falcon, Morgan e o X-02, adicionados dessa vez como uma maneira de você obtê-los normalmente. Mas então, chegaram o XFA-27 e o R-101, só que com os dois com um preço extremamente absurdo, o que deixou muitas pessoas enfurecidas na época, pois era um preço que simplesmente de 4.590.000 de crédito. A desculpa que os criadores acabaram dando, no caso de um Tamaok, é de que eles decidiram adotar esse padrão de preço para ser algo desafiador. Assim que o jogador conseguisse pegar a aeronave, ele se sentiria recompensado por ter ela. Mas, mesmo assim, quando você comprava, o preço para você atualizar a aeronave era algo muito caro, e isso revoltou os jogadores, que começavam a mandar reclamações para Project Chasers, mas eles simplesmente não falavam nada. E isso acabou continuando assim que adicionaram aeronaves como o X-49, o Adler, Fenrir, sendo o X-49 e o Adler as duas aeronaves mais caras do jogo, sendo que o X-49 custava aproximadamente 7 milhões e o Adler custando por volta dos 6 milhões. Outra adição que nós tivemos na metade mais ou menos da vida da franquia Ace Combat Infinity foi a adição dos tickets. Os tickets simplesmente eram coisas que você conseguia dropar ou fazendo desafios, que você podia acessar uma loja e conseguir aeronaves ou emblemas, entre outras coisas, que foram dropados anteriormente. Mais ou menos entre um certo período, eles atualizavam a loja de ticket, colocando mais aeronaves, entre outras coisas. Já no final de vida do jogo, mais ou menos um ano antes, mais ou menos uns 6, 7 meses antes de fechar, eles adicionaram um sistema que era das medalhas. Assim como os tickets, você podia trocar medalhas para conseguir aeronaves de torneio. Só que a única maneira de você conseguir as medalhas era simplesmente você participando desses torneios e ficando em posições determinadas. Mas não é tudo felicidade, pois eles adicionaram aeronaves que nunca foram aparecidas em torneio, e eram aeronaves exclusivas que nunca tinham sido pilotadas antes na franquia, como a variante do Falcon de Ace Combat 2, uma versão protótipo do Shinden, e entre outras, com preços extremamente absurdos que quase nenhum jogador acabou conseguindo. E isso deixou uma galera até que bem frustrada. Mas logo em seguida anunciaram que o jogo iria fechar, então o pessoal ficou meio beleza. Agora vamos passar para a parte da história. Logo de início, nós temos uma visão do que parece ser uma espécie de um computador se abrindo, ou algo do gênero, e ele começa a contar uma história para uma certa pessoa. A história que ele começa a contar é uma história muito similar ao que vemos no início de Ace Combat 4, onde, no ano de 1994, foi detectado com uma rota de colisão com a Terra, o asteroide Ulysses. Para isso, todas as pessoas do planeta Terra acabaram se juntando em um esforço para deter o asteroide e criaram várias armas. No caso, no mundo inteiro, acabaram sendo criados vários tipos de Stonehenge, sendo que nós vemos também no online as Stonehenge tipo 1 até a tipo 4. Então, eles conseguiram usar essas armas no ano de 1999. Mas os fragmentos acabaram caindo contra o planeta Terra, e isso acabou gerando uma grande crise de refugiados. Com uma ajuda global, foi criada também uma organização chamada Wenrir e Noah, que acabou disparando tanto na criação de caças e na criação de coisas para os refugiados. Mas junto com essa crise, vários grupos terroristas acabaram sendo criados, e junto deles mercenários que acabavam sendo contratados para enfrentar esse grupo terrorista. Então acabamos tendo o primeiro grupo que será o inimigo principal desse jogo, que é o grupo Sons of Troia. E após termos essa pequena historinha, somos apresentados ao nosso protagonista, Bone Arrow 4, ou também conhecido como Reaper. Reaper faz parte da UNF, ou United Nations Force, uma força-tarefa que está enfrentando por enquanto essa força terrorista, Sons of Troia. Nossa primeira missão se passa nos céus de Tóquio para interceptar alguns drones MQ-90 Quox, junto com Omega, sendo Omega uma referência ao Omega Eleven de Ace Combat 4.
Então, caso demorássemos para a gente interceptar os Quawks, ouviríamos uma garota cantarolando o tema do jogo Map, sendo Map um jogo dos anos 80, lançado pela Namco, onde você controlava um ratinho policial e tinha que enfrentar alguns outros bichinhos que apareciam. Após completarmos a missão, nós então descobrimos que havia uma aeronave desconhecida voando pelos céus de Tóquio e não conseguiram identificar o que era essa aeronave. Então chegamos na segunda missão, no espaço aéreo da base de Komona, onde somos apresentados ao resto dos esquadrões de Bone Arrow e o líder Viper, onde Viper acaba te ensinando também mais algumas coisas de combates aéreos. E você é mandado para interceptar alguns outros caças também que estão sobrevoando o espaço aéreo de Komona. Então chegamos na missão 3, onde nós temos que resgatar um Gray Man e Yuli. E também somos apresentados ao esquadrão rival nosso, rival aliado no caso, que é o esquadrão Ridgebacks, a qual eles pilotam a aeronave fictícia, a SFX-2 Shinden, que teve sua primeira aparição em Ace Combat Assault Horizon como uma DLC. Após a gente destruir alguns alvos, descobrimos que esse pessoal durou o Gray Man, na verdade era uma farsa feita pelos terroristas. Então assim tivemos que fugir em baixa altitude de tiros de Stonehenge que estão nos atacando. Então chegamos logo na missão 4, onde temos que destruir Stonehenge junto com o esquadrão Ridgebacks. Sendo que eu esqueci de mencionar anteriormente, o esquadrão Ridgebacks é o esquadrão de elite da United Nations Force, sendo que temos duas pessoas que são bem conhecidas de Ace Combat 2, Slash e Ed, os mesmos Wingmans que nós temos em Ace Combat 2. Por mais que a maior quantidade de alvos destruídos na Batalha de Stonehenge e a completa aniquilação da Stonehenge na missão 4 tenha sido do esquadrão Bone Arrow, quem acabou levando todos os créditos pela destruição da mesma foi o esquadrão Ridgeback, o que deixa alguns membros do esquadrão Bone Arrows com um pouco de raiva por eles acabarem sendo mais famosos e o esquadrão Ridgebacks acabam ficando desapontados pela performance fraca que eles acabaram demonstrando na frente do esquadrão Bone Arrow. Então chegamos na missão 5, Far Eastern Front, onde é revelado que o líder da organização Sons of Troia é Captain Cohen, onde ele acabou jurando lealdade a esse grupo terrorista e está liderando os mesmos. E começamos também a ter um ataque em massa em todo o globo e uma nação surgindo da Sons of Troia chamada de Yusia. Então somos mandados para Tóquio para interceptar um ataque do pessoal de Yusia. Mas então, após um tempo, uma aeronave gigante, um P-1112-Aigaion, aparece no céu de Tóquio e ele lança uma aeronave modificada, um CF-A44 sendo escoltado por drones Quawks. Então é revelado que esse era o caça que apareceu na missão 1 indiretamente. Então tanto o esquadrão Ridgebacks e Bone Arrows acabam parando a competição para ver quem mata mais alvo, que é uma das funções do modo online, e eles se juntam para lutar contra Butterfly Master. Mas Butterfly Master acaba matando o Slash, então o Reaper acaba abatendo Butterfly Master. Dependendo do tempo, o que pode acontecer? Você irá bater a Butterfly Master e as pessoas irão ficar impressionadas com sua performance. Ou do nada, ela simplesmente irá começar a ficar simplesmente pairando e você irá bater e ficará um mistério. Quem era essa pessoa? Então fica ao cargo de Reaper destruir o P-1112-Aigaion, que é a mesma aeronave gigante que aparece em Ace Combat 6. Após destruirmos Aigaion, o esquadrão Bone Arrow acaba sendo mais reconhecido e o Reaper acaba ganhando uma fama. Então, na cena de debriefing, é revelado que agora a UNF está reunindo vários esquadrões mercenários para fazer a Operação Eternal Liberation. E que o pessoal do Bone Arrow e os Ridgebacks acabaram se juntando em uma unidade única, que são as Arrow Blades.
E o Reaper acaba se tornando o líder do Esquadrão Bone Arrow, já que o líder anterior, Viper, ele decidiu dar uma descansada e resolver alguns outros problemas também. E o emblema de Reaper é atualizado. Agora voltando para a história, após a formação do Arrow Blades, também conhecida como Task Force 118, que era uma junção tanto do Esquadrão Bone Arrow e do Esquadrão Redbacks, nós temos duas missões que são bem fillers, mas são uma homenagem a esse Combat Zero. Sendo a primeira a Batalha de Avalon, onde as forças terroristas iriam lançar um ICBM em Washington e nós tínhamos que invadir a fortaleza de Avalon para então destruirmos algum ICBM no subsolo, igual temos em Ace Combat Zero. Mas então as forças terrestres descobrem que todos aqueles mísseis intercontinentais são mísseis falsos e eles acabam lançando o ICBM, então o Reaper tem que acabar abatendo o ICBM. E depois temos a missão 7, a batalha na área B7R, onde temos que ser um remake na missão Mayhem. Nessa missão temos que abater vários caças que estão sobrevoando a área B7R, e depois temos que enfrentar de novo o CFA-44 de Camila, onde dessa vez você podia abater simplesmente o caça e também ao invés de enfrentar os drones. E então no debriefing descobriram que na verdade esse CFA, na verdade era um CFA-44 modificado chamado QFA-44 Carmilla. E também que na verdade ele era um drone que estava sendo operado de algum lugar desconhecido. Sendo que o interessante do cockpit dele é que ele é bem similar ao que temos no sistema KOF. A última missão do jogo é a Operation Bunker Shot, a invasão do continente de Yuzia pelas forças da UNF. É a mesma operação do Ace Combat 4, onde tanto as forças terrestres, marítimas e aéreas estão cooperando para invadir uma praia e destruir alguns bunkers. De início, a operação estava correndo tudo bem, até que simplesmente vários fragmentos de Ulysses começaram a cair na região da batalha. Que estava acontecendo, onde ninguém sabia se iriam abortar a missão, a ordem acabou sendo que continue a missão. Então a parte mais épica do jogo começa. Destruir na parte da praia algumas unidades de bunker junto com outras artilharias, onde você ajuda as unidades terrestres e você tem que ir destruindo elas enquanto vários fragmentos de Ulysses vão caindo no campo de batalha. Então terminamos a missão com a Operation Bunker Shot sendo um sucesso e o início da invasão em Yuzia começa. Isso é revelado que na verdade quem estava jogando os fragmentos de Ulysses na Terra era uma super arma chamada de Olds. Olds é uma espécie de uma nave ou um satélite, a qual ele foi feito para ficar destruindo fragmentos de Ulysses que estavam em órbita e impedir que eles caíssem. Mas os terroristas acabaram roubando o satélite e eles começaram a usar o laser para começar a desviar a trajetória para jogar em alvos estratégicos, e o alcance dele é mundial.
Então fica a parte da ameaça que as próximas missões eles teriam que enfrentar o Waltz. E depois temos o final, onde é revelado que Camila, a piloto do QFA-44, na verdade ela estava no espaço. E nós estávamos vendo a parte da história narrada por aquele computador pela visão dela. E é revelado que na verdade ela está em um satélite. Então o jogo acaba mostrando um emblema bem familiar. Esse é o emblema Infinity 111, que na verdade era uma versão beta do emblema de Mobius 1, que aparece em Ace Combat 4. E assim Ace Combat Infinity acaba. Ace Combat Infinity também foi um jogo que acabou tendo alguns conteúdos não usados. No caso, nas caixas, eles teriam mais alguns tipos de caixa, como caixa verde, entre outras que eu estarei mostrando agora. E também há relatos de que algumas aeronaves acabaram não sendo usadas também no jogo e acabaram sendo descartadas. Nós nunca vamos saber o motivo delas terem não sido usadas. Agora vamos falar um pouco da aeronave que aparece no jogo, o ADA-01B Adler, que apareceu pela primeira vez em Ace Combat Infinity. O ADA-01B Adler é uma variante do caça ADF-01 Falcon de Ace Combat 2, 5, 0, entre outros, e da versão cancelada de uma aeronave chamada ADA-01A Adler, que iria aparecer em Ace Combat 5, mas acabou sendo cancelada. O ADA-01B Adler, assim como sua versão A, eram aeronaves focadas para serem de ataque ar solo, para ajudar o próprio ADF-01 Falcon, sendo que a versão B ela carrega a bomba MPBM, que é a bomba que o Morgan usa, MGP, que são potes de metralhadora, e 4 AGM. A versão A do ADA-01A Adler, ele iria carregar uma arma que seria muito similar ao que vemos no Burst Missile. Essa aeronave foi adicionada mais ou menos por volta da metade para o final da Ace Combat Infinity. E quando você comprava ela, ela tinha o preço por volta dos 6 milhões. A história dele não se sabe tanto, mas se sabe que foi feito por uma nação desconhecida e que a Weyher e Noah conseguiu os projetos da aeronave e permitiram que mercenários conseguissem fazer suas próprias cópias. Como o Adler é uma versão de ataque ar solo do Falcon, ele acaba sendo bem mais pesado, mas ele acaba sendo bem útil, mas não é algo que todos os jogadores iam conseguir usá-lo normalmente, pois você precisa par, era muito caro. E também até agora nós não sabemos se vamos ter uma versão de Strange Real do ADA-01B, já que a versão que temos por enquanto em Strange Real seria a versão A, mas ela nunca teve nenhuma aparição. Isso no caso do quando esse vídeo está sendo gravado no ano de 2021. Agora vamos falar sobre algumas curiosidades. Ace Combat Infinity, ele foi um jogo que também tem uma coisa que o pessoal chama de Collaboration Event, que normalmente é quando uma certa franquia faz um crossover com outra franquia. Ace Combat Infinity, ele teve Collaboration Event como animes tipo Yamato, jogos de Sword Art Online, entre outros. E também tiveram alguns easter eggs, sendo dois os principais. O primeiro, na missão de Tóquio, após você passar de uma missão de Special Raid, você podia ver no céu alguns quadrados voadores. Esses quadrados voadores, quando se aproximava, começava a tocar uma musiquinha totalmente retrô. Trata-se dos Bakuras. Os Bakuras eram inimigos indestrutíveis que você enfrenta durante a gameplay de Shavels, e a música que você encontra quando você chega perto deles é o tema do próprio jogo. A segunda foi do evento do jogo de Godzilla de PS3, a qual na missão de Tóquio, aleatoriamente, você podia encontrar tanto o Mecha Godzilla ou o próprio Godzilla mesmo. Agora vamos para a parte aqui de algumas influências que o jogo tem até hoje também, de como influenciou na fandom, os criadores comentando coisas, entre outros. Ace Combat Infinity é um jogo que até hoje acabou tendo suas marcas na franquia, sendo na parte do gameplay com o desenvolvimento de por arco de aeronaves, ou até mesmo na própria fandom,
Pois uma coisa que acabou acontecendo com esse Combat Infinity é que a fandom na parte gringa ficou muito mais competitivo, ao nível de que a pessoa pode acabar querendo vender a alma pro jogo para querer se mostrar que é o melhor jogador de todos, sendo que em Ace Combat 7, mesmo não tendo um multiplayer tão forte assim, sendo focado apenas em um mata-mata mais casual, o pessoal acaba tirando muita foto e acaba tendo alguns problemas de que às vezes as pessoas ficam querendo fazer lista de meta, sendo que às vezes o que importa acabava sendo mais da arma especial. E também na própria época, a fandom tinha essa parte de um pouco de caça às bruxas, do pessoal que jogava errado. E um legado que também esse Combat Infinity acabou levando foram os criadores de conteúdo sobre a franquia. Pois foi nesse jogo que acabou estando um boom de tentarem unir a fandom, entre esses outros tipos de coisa. Além de que, como eu mencionei anteriormente, esse Combat Infinity ainda tem coisas que vão sendo descobertas e coisas também que acabam revelando na parte da própria equipe de produção. Como no caso de um Tamaok, que há algum tempo atrás, ele pediu desculpa pelo sistema de combustível e falou que, estranhamente, não sabia que as pessoas não tinham gostado desse sistema. E algumas pessoas ainda tentam vasculhar dentro do jogo para tentarem descobrir se tem alguma coisinha escondida, que foi aquilo que eu cheguei a mostrar no vídeo. Agora vamos passar para a parte da conclusão. Ace Combat Infinity não vai ser um jogo que eu vou dar uma análise assim se é um jogo que vale a pena ou não jogar, porque bem, ele já foi fechado. Mas como vocês devem ter notado, foi um jogo que acabou marcando muito a parte da fandom, tanto positivamente quanto negativamente. Se não fosse Ace Combat Infinity, provavelmente nós não teríamos Ace Combat 7. E também Ace Combat Infinity acabou sendo um jogo que muitas pessoas acabaram conhecendo a franquia ou acabaram revisitando. E também é um jogo que as pessoas acabam podendo ter uma curiosidade de saber de como que eram também, só que não tem assim uma perspectiva de nossa, era assim, eu nunca joguei. E eu queria ter dado uma explicação sobre essa jornada. Também, como vocês devem ter notado, o jogo foi algo que foi bem também divisor na parte de ter sido free to play. Muitas pessoas até hoje dizem que foi um jogo muito bom no quesito online por ter co-op, entre outros, e querem ter um jogo de novo que tenha pelo menos esses quesitos. Enquanto outros têm más memórias por causa de alguns erros que a própria Bandai Namco e a Project Aces acabou fazendo. Agora essa parte aqui eu vou chegar na conclusão do... Eu vou falar aqui as minhas partes também. Vocês, se vocês quiserem, continuem vendo o vídeo. Se não, eu vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deem like, deixem sugestões construtivas nos comentários, compartilhem com seus amigos e vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui! Bem, essa daqui foi a parte que eu comento as coisas mais ou menos mais de boa. Queria dar uns avisos também, só que no caso das partes dos vídeos. Os próximos vídeos que eu estou planejando fazer vão ser sim do Ace Combat 5, mas eu pretendo trazer alguns conteúdos variados de vez em quando no canal. No caso, o próximo vídeo depois desse daqui será um vídeo de eu falando sobre animes de aviões, a uma listinha. E também sobre alguns outros animes também que eu gostaria de falar. E também eu estou planejando, e também depois disso, estarei fazendo sim um vídeo de Ace Combat 5, que eu acho que vocês devem estar esperando. E aí talvez, e também vai continuar assim, vai ter um vídeo de Ace Combat 5, aí se do nada eu estiver fazendo um vídeo do Zero, Advance, X, etc. Poxa, vai acabar brotando um vídeo de alguma coisa aleatória que eu queira comentar também. Então não estranhe, não é eu querendo parar de falar de Ace Combat, eu gosto da franquia. Eu também vou querer abordar de outros assuntos. Vão ser coisinhas leves também, mas não quero desviar o foco do canal. Esse é o aviso aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo mesmo. E agora sim, eu vou ficando por aqui. Falou!